Muito boa noite, Sr. Presidente da Câmara, Srs. Vereadores, Srs. E Sras. Eleitos, público, vamos dar início à 5ª Sessão Extraordinária da Assembleia Municipal de Loures. Como sabemos, hoje temos uma ordem de trabalhos um pouco extensa, temos também período de antes da ordem do dia, e deram entrada neste momento na mesa três moções que eu vou pedir desde já aos proponentes que passem à sua apresentação, relembrando que cada documento tem três minutos para a sua apresentação. Passamos ao documento de imediato, ao documento número 1, pela manutenção da empresa Triunfo em Sacavém e pela salvaguarda dos postos de trabalho. Foi apresentada pela CDU, pergunto quem a apresentará. Bruno Simão. Boa noite a todos. Vou passar à leitura da moção. Sediada em Sacavém há mais de 50 anos, a empresa Triunfo Internacional, Sociedade de Textos e Confecções Limitada, subsidiária do consórcio alemão Triunfo Internacional, é uma das mais prestigiadas no setor do vestuário interior. O Grupo Triunfo Internacional assegura a sua presença em mais de 120 países em todo o mundo, com diversas marcas de vestuário, gerando um total de 35 mil postos de trabalho diretos. A subsidiária portuguesa do grupo, de acordo com dados da própria empresa, obteve em 2013 um volume de negócios que se aproximou dos 21 milhões e meio de euros, empregando cerca de 570 trabalhadores, na sua maioria mulheres, gerando um valor acrescentado bruto de quase 13 milhões de euros. Estes dados revelam que levam para a determinação da saúde financeira da empresa, da sua importância no contexto da economia nacional, mas sobretudo para a aferição do seu peso social e económico local. Estes dados permitem igualmente evidenciar que as razões concretas da intenção de deslocalização da produção desta unidade são a procura de uma significativa baixa de custos de produção mediante a fixação de produção em ambientes sociais, económicos e ambientais menos regulados. A concretização desta decisão acarretará graves consequências sociais e económicas ao país, com especial impacto no Conselho de Loures, onde está sediada a empresa e onde reside uma parte muito significativa das centenas de trabalhadores ao serviço, aos quais foi agora colocado como horizonte o desemprego, sendo legítima a preocupação e apreensão dos trabalhadores face à situação que lhes é colocada, a si e às suas famílias. Assim, a Assembleia Municipal de Loures, reunida a 17 de dezembro de 2015, delibera. Ponto 1. Manifestar a sua solidariedade e apoio aos trabalhadores da Triunfo Internacional, Sociedade de Textos e Confecções, nas ações que entendam desenvolver no sentido de contrariar esta lesiva decisão para os seus interesses próprios e do Conselho. Ponto 2. Exortar o Governo a adotar as medidas legais, políticas e institucionais que contrariem esta intenção, procurando a salvaguarda da empresa e dos seus postos de trabalho, tendo por referência a sua importância nacional e local, solicitando informação sobre eventuais diligências já efetuadas ou previstas. Terceiro, exortar a Câmara Municipal de Loures a prosseguir e intensificar as diligências políticas e institucionais ao seu alcance, junto à empresa e do Governo. Ponto 4. Criar uma comissão de acompanhamento constituída por um elemento de cada uma das forças políticas, conjuntamente com a mesa da Assembleia Municipal, acompanhe a situação de Triunfo. Os eleitos da CDU, 17 de dezembro de 2015. Obrigada. Passamos ao documento número 2, moção intitulada Em defesa dos serviços públicos de água, saneamento e gestão de resíduos, apresentada pela CDU. João Simões. Obrigado, Sr. Presidente. Boa noite a todos. Passo a ler a moção intitulada Em defesa dos serviços públicos de água, saneamento e gestão de resíduos. Com a privatização da Empresa Geral de Fomento EGF, a alteração à lei das limitações de setores, a alteração dos estatutos jurídicos da entidade reguladora dos serviços das águas e resíduos, ERSAR, e, por fim, a alteração ao regime jurídico dos serviços de ambiente municipal, abastecimento público de água, de saneamentos e de águas residuais e da recolha de resíduos urbanos, vem claramente retirar a gestão destes setores às autarquias, a quem mais sabe gerir o bem público e a quem mais conhecimento e experiência técnica e local possui junto das populações. São alterações que traduzem, no fundamental, uma estratégia de substituição do serviço público pelo privado, do acesso público e universal pelo lucro do cidadão com direitos pelo cidadão pagador e do emprego com direitos por mais exploração.
Na reunião do Conselho de Ministros de 9 de abril de 2015, foi aprovada a criação do Sistema Multimunicipal de Abastecimentos de Água e de Saneamento de Lisboa e Vale do Tejo, Sociedade de Águas de Lisboa e Vale do Tejo S.A., que agrega 8 sistemas multimunicipais e um total de 84 municípios. Também no início deste ano, já o Governo PSD-CDS tinha concretizado a alienação das participações públicas do Estado na sociedade com a venda da Empresa Geral de Fomento EGF ao consórcio Suma, liderado pelo Grupo Mottingil, que abriu a concessão multimunicipal à participação maioritária de entidades privadas, subvertendo as condições que levaram os municípios a aceitar integrarem os sistemas multimunicipais. É um modelo de governação dos sistemas que deixa antever ameaças à natureza e à prestação do serviço público, ao serviço das populações, do desenvolvimento dos concelhos, das regiões e do país, e um acentuado injusto aumento de tarifas e à degradação do emprego e dos direitos dos trabalhadores. Associado a este processo e previsto no atual quadro legal, estão aumentos até 2020 de grande dimensão para os serviços de água, saneamento e resíduos, que nos municípios do Distrito de Lisboa os aumentos oscilam entre os 30% e os 78%, o que constitui um esbulho aos rendimentos dos cidadãos. No caso de Loures e Odivelas, a água é comprada pelo CIMAR à EPAL, prevê-se que o aumento 19% até 2020 e poderá aumentar 7,7% já em 2016. A confirmar-se, os CIMAR pagarão em 2016, quase 1 milhão de euros pela água que adquirirem à EPAL. O tratamento dos esgotos terá um aumento de 12% até 2020 e aumentará cerca de 10% em 2016, acarretando um aumento de despesa do CIMAR com este serviço de 1,1 milhões de euros. A taxa de tratamento dos resíduos sólidos da Valor Sul... Sr. Presidente, tem que terminar, por favor. Sr. Presidente, posso ler só as considerações? Rapidamente, por favor. Assim, a Assembleia Municipal de Loures, reunida em 17 de dezembro de 2015, delibera manifestar a sua oposição a todo o processo que levou à concretização deste novo sistema e que deste início foi feito em profundo respeito pelos municípios e à revelia das atribuições do poder local, expressando a sua veemente defesa dos serviços públicos de água, saneamento e gestão de resíduos. 2. Defender a gestão pública da água como forma de defender a sua universalidade, demonstrando solidariedade com as ações políticas e institucionais que possam vir a ser tomadas pelo município no sentido de defender este princípio. 3. Exigir ao Governo a recriação da Cimtejo e Sanest nas condições existentes a quando da sua extinção e a reversão dos aumentos previstos até 2020. 4. Saudar o Conselho de Administração do CIMAR por assumir que o ajuste de 1,2% feito no tarifário do CIMAR para 2016 corresponde à taxa de inflação, será revertido assim que os aumentos atrás referidos sejam refregados. 5. Por último, exigir do Poder Autárquico que reafirme a rejeição da privatização da EGF e a recusa em aderir ao sistema de águas de Lisboa e Vale do Tejo e apoiar as ações políticas e institucionais que estão a ser tomadas pelo município de Loures e outros municípios no sentido de defender estes princípios e objetivos e evitar a concretização deste processo. Os eleitos da CDU. Terceira moção, documento número 3, moção intitulada Ensino Artístico. Senhor Presidente da Junta de Freguesia de Camarada Tunis e Apelação. Boa noite a todos. Moção Ensino Artístico. O artigo 74 da Constituição Portuguesa da República Portuguesa consagra como dever do Estado garantir a todos os cidadãos, segundo as suas capacidades, o acesso aos graus mais elevados do ensino, da investigação científica e da criação artística. Hoje, tal como tem vindo a ocorrer ao longo dos anos, o ensino artístico continua a ser maioritariamente assegurado fora da iniciativa estatal, o que é claramente visível pela existência de apenas uma dezena de escolas públicas numa rede de ensino artístico especializada de cerca de uma centena de estabelecimentos de ensino. Nos últimos meses, o ensino artístico enfrenta novamente uma situação muito grave, decorrente dos atrasos de pagamento dos contratos estabelecidos com as escolas por parte do Ministério da Educação. Situação esta que já desencadeou o encerramento de vários estabelecimentos de ensino no país e quase impossibilita o funcionamento de outros. No nosso concelho, o Conservatório de Artes de Loures, sediado no Catechal Unhos, continua a sobreviver graças ao empenho, dedicação e espírito de sacrifício dos seus professores, os quais não recebem vencimentos há vários meses. Neste momento, esta instituição não dispõe sequer de dinheiro para assegurar as despesas mais correntes como água e eletricidade. O seu encerramento implicará que vários milhares de crianças e jovens no nosso concelho poderão ficar sem aulas,
desde bebês até crianças da pré-iniciação, iniciação, ensino supletivo, articulado e profissional. Assim, a Assembleia Municipal de Loures delibera recomendar que, primeiro ponto, seja assegurado de imediato por parte do Governo o pagamento de todas as transferências em dívida às escolas e de ensino artístico e que sejam implementados mecanismos efetivos de cumprimento pelo Estado das obrigações contratualizadas com estas outras entidades que asseguram uma vertente educativa que deveria ser obrigatoriamente assegurada por si. Segundo ponto, seja efetivamente criado um programa nacional de valorização e alargamento na rede pública do ensino artístico especializado, cobrindo todo o território nacional, assegurando o investimento público destinado à dotação dos necessários meios materiais e humanos. Loures, 17 de dezembro de 2015, os direitos da CDU. A ser aprovada, esta moção deve ser enviada ao Ministério da Educação, ao Ministro da Educação, ao Primeiro-Ministro, a todos os grupos parlamentares com assento da Assembleia da República, Comissão de Educação e Ciência da Assembleia da República, Conservatório de Artes de Loures, a todos os agrupamentos de escolas e escolas não agrupadas no Conselho. Meus senhores e minhas senhoras, temos três documentos em discussão. Implicará necessariamente um intervalo para análise dos documentos pelos grupos. Esse intervalo será, e peço, na medida do possível, face à ordem de trabalhos, o cumprimento do tempo estabelecido, de 15 minutos. Retomamos os nossos trabalhos, portanto, às 21h35. Antes, vamos então retomar os trabalhos com um ligeiro atraso. Pedia que tomassem os vossos lugares. Passamos então à discussão dos documentos. O documento número 1, moção intitulada pela manutenção da empresa Triunfo em Sacavém e pela salvaguarda dos postos de trabalho. Pergunto se alguém quer intervir sobre esta matéria. Por favor, Sara. Muito boa noite, Sra. Presidente. Sr. Presidente, caros vereadores, caros eleitos, público aqui presente. Relativamente a esta moção, queria só fazer aqui duas propostas. No fim da moção, quando se propõe que a mesma seja enviada ao Ministro do Trabalho, Solidariedade e Segurança Social, acrescentava também, porque a saída de uma empresa como a Triunfo tem necessariamente efeitos, quer diretos, quer indiretos, sobre o tecido económico da região, acrescentaria ao Ministro da Economia e também o Ministro do Planeamento e das Infraestruturas, uma vez que é aquele que, caso a empresa tenha recebido fundos estruturais, é aquele que estará em melhor condições de verificar se ela tem ou não, ou continua a ter ou não, obrigações contratuais com o Estado português. Pronto, queria só fazer estas duas sugestões. Obrigada. Muito obrigada, Sara Alves. Pergunto se mais alguém quer usar a palavra sobre esta matéria. Não querendo, eu pergunto à CDU se aceitam as alterações propostas para depois podermos ou não passar à votação. Sim, Sr. Presidente, acolhemos as alterações. Muito bem, a CDU aceita as alterações propostas pelo Partido Socialista. Não havendo mais intervenções, passaremos então... Há alguma dúvida? Podemos passar então à votação. Muito bem, moção pela manutenção da empresa Triunfo em Sacavém e pela salvaguarda dos postos de trabalho. Pergunto, quem vota contra? Quem se abstém? A moção foi aprovada por unanimidade. Pergunto se existem declarações de voto. Não existindo, passamos ao documento número 2. Moção em defesa dos serviços públicos de água, saneamento e gestão de resíduos. Pergunto se existe alguém que queira usar a palavra sobre esta moção. Fátima Amaral. Boa noite a todos. Era apenas para corrigir o título da moção e retirar a palavra gestão. Portanto, não se trata apenas da gestão dos resíduos, mas do sistema todo de resíduos. Então ficaria como, por favor, para ficar gravado e depois os serviços poderem proceder à alteração necessária. Como é que ficará o título da moção? Fica.
em defesa dos serviços públicos de água, saneamento e resíduos. Muito bem. Pergunto se mais alguém quer usar a palavra sobre esta matéria. Jorge Antunes. Agora começo por comentar, Sr. Presidente, Sr. Presidente da Câmara, Sras. E Srs. Vereadores, excelentes munícipes, excelentíssimos eleitos. Como é do conhecimento geral, esta Assembleia, nomeadamente, sobre este assunto, sempre houve, digamos, unanimidade na defesa dos interesses dos lourenses, na defesa dos interesses dos serviços municipalizados, enfim, toda esta temática sempre estivemos de acordo. E este documento, como devem calcular, também será, penso eu, que irá ser aprovado por unanimidade e nós estaremos ao lado da CDU nesta matéria. Porém, há coisas que eu gostava de levantar aqui. Não me parece bem que a Câmara, usando os dinheiros públicos, faça, digamos, campanha contra o Governo. Esse não é o papel da Câmara. E cartazes como estes que foram espalhados por todo o Conselho não me parece que deviam ter sido pagos com o nosso dinheiro, os nossos impostos. São duas coisas distintas. Uma coisa é nós concordarmos com a luta que está aqui espelhada nesta moção. Outra coisa é usar o erário público, os dinheiros, para fazer campanhas contra o Governo, seja ele qual for. Estou desejoso de começar a ver, ou talvez nunca consiga ver, a Câmara a fazer campanha contra o atual Governo. Estarei cá para ver, estaremos cá todos para falar certamente desse assunto. Era só. Muito obrigado. Pergunto se mais algum dos senhores representantes quer usar a palavra sobre esta matéria. Francisco Pereira. Boa noite a todos. Portanto, ainda bem que, portanto, que a moção merece, espero que a unanimidade de todos, porque corresponde, de facto, ao caminho que tem sido percorrido aqui no município de Loures e também aqui na Assembleia Municipal em relação ao tratamento deste tema, deste assunto. Em relação aos cartazes, penso que são os mesmos que eu vi, fixados nas paragens, tanto nos autocarros. Eu, olhando para os cartazes, tenho uma leitura diferente daquela que foi agora expressa pelo Sr. Representante. Eu vejo naqueles cartazes a defesa, não o ataque aos governos, mas a defesa dos munícipes e dos interesses do município. Portanto, é isso que eu vejo, é a defesa. Portanto, se houver a reversão daquelas medidas que foram tomadas, ganha o município, ganha o Chimar e ganham, portanto, os munícipes do Conselho. Portanto, eu, é assim que eu vejo e não como ataque a nada. Muito obrigada, Sr. Presidente. Pergunto se existe mais alguém que queira usar da palavra sobre esta moção. Não havendo, passamos à votação. Moção em defesa dos serviços públicos de água, saneamento e resíduos. Quem vota contra? Quem se abstém? A moção foi aprovada por unanimidade. Pergunto se existem declarações de voto. Não existindo, passamos à moção número 3 sobre o ensino artístico. Pergunto se alguém quer usar a palavra sobre esta moção. Não havendo pedidos de intervenção, passamos então à votação. Quem vota contra? Quem se abstém? A moção foi aprovada por unanimidade. Calculo que não haja também declarações de voto. Pergunto se mais algum dos senhores quer usar a palavra no período antes da ordem do dia. Não havendo pedidos de inscrição, passamos. Jorge Antunes, peço desculpa. Muito obrigado, Sr. Presidente. Algumas sessões atrás, quando esta bancada trouxe a esta Assembleia a discussão sobre um documento que foi entregue nas escolas sobre o pagamento
por parte do Executivo Camarário do transporte dos alunos para os exames. Esta bancada solicitou na altura que nos fosse fornecida uma lista de todas as entidades que têm, a quem têm sido cedidos os transportes por parte do Conselho, por parte da Câmara ou suportados pela Câmara. Nomeadamente, há poucos dias, um mês, porque entretanto estive alto, estive numa reunião num agrupamento de escolas e mais uma vez ouvi dizer que as escolas pedem transportes e que não tem havido apoios. Eu fiquei muito surpreendido, até porque vejo muitas vezes por este Conselho crianças nos transportes das escolas, nas caminhonetas da Câmara, por isso fiquei muito surpreendido. Mas foi com alguma surpresa que no agrupamento de escolas da Portela e Moscavide ouvi a sua diretora dizer isso publicamente para quem lá estava. Na sequência do meu pedido anterior, reiterava o pedido para que nos fizessem chegar essa informação, se faz favor. Muito obrigado. José Frazão. Boa noite, Sra. Presidente, Srs. Membros da Mesa, Sr. Presidente da Câmara, Srs. Vereadores, caros colegas, estimado público. A minha pergunta era no sentido de saber se o Sr. Presidente da Câmara já tem resposta às questões que coloquei na Assembleia anterior. Muito obrigado. Pedro Cabeça. Em primeiro lugar, boa noite, Sr. Presidente, Sr. Presidente da Câmara, caros colegas, Srs. Vereadores. Em primeiro lugar, dar os parabéns a esta Câmara pela iniciativa que iniciou este ano com o Festival do Fumeiro, peço desculpa, o Festival de Natal, que de facto é o início de qualquer coisa, ainda não é o âncora, mas já há de ser alguma coisa, mas pronto, é um início e é bem-vindo para o comércio de Louros, com certeza, embora seja um fumeiro fora do concelho, mas ainda assim, o Festival do Fumeiro, desculpem outra vez, o Festival de Natal parece-me importante. A outra questão que eu coloco é à Sra. Presidente da Assembleia, novamente, quais são as diligências já tomadas no âmbito da proposta apresentada e aqui votada por unanimidade relativamente a uma reunião para estudarmos o futuro da linha do Oeste, o que é que já foi feito nestes 3 meses? Pergunto-se mais algum dos senhores presentantes quer usar a palavra. Muito bem, passo desde já a responder à questão colocada pelo Sr. Representante Pedro Cabeça e depois passarei a palavra ao Executivo Municipal para responder às questões colocadas. Sr. Representante Pedro Cabeça, além do que conversámos há pouco tempo, tenho a admitir que não dei ainda outros passos, não tomei ainda outras diligências, também devido à época que atravessamos, mas garantidamente durante o mês de janeiro será marcada essa reunião, na qual participarão as assembleias municipais que têm interesse direto nesta linha. Reitero que não é de respeito pela assembleia, pelo plenário, pela decisão aqui tomada, apenas falta de oportunidade em avançar com esta matéria. Sr. Presidente da Câmara, foram colocadas questões, se vir que tem condições para responder, passo-lhe a palavra de imediato. Muito obrigado, Sra. Presidente. De facto, estamos em falta com as questões que foram colocadas, depois devemos precisá-las novamente e responderemos com muito gosto, bem como com a questão da lista dos transportes escolares, mas, apesar de tudo, sobre isso, a Sra. Vereadora Maria Eugénia Coelho dará uma resposta mais precisa. Apenas para referir, pela minha parte, que o festival do fumeiro, dos chás, dos doces, do artesanato, do concurso do doce de Louros, dos coros, que é o festival de Natal, com toda a sua diversidade, tem, da animação infantil, muito bem, tem trazido, de facto, alguma animação ao Centro de Louros e eu penso que será, como o Sr. Representante Pedro Cabeça disse, o início de uma iniciativa que este ano já teve a sua dimensão e que acho que no próximo ano e nos seguintes trará mais gente ainda a Louros e será um elemento que se inscreverá definitivamente no calendário do nosso concelho e da cidade de Louros. Sr. Presidente, não posso deixar de me referir a uma questão que foi aqui levantada antes, não diretamente à Câmara, mas eu penso que é relevante e que merece uma explicação, com todo o respeito pelos eleitos da Assembleia Municipal. A campanha de comunicação que a Câmara tem
no Conselho não é uma campanha contra nenhum governo. Aliás, a Câmara tem em diversos momentos assumido posições, mesmo em propaganda pública, em relação a determinadas decisões do governo que esteja, não é? Aliás, tivemos uma sobre, por exemplo, o FAM, em que se divulgava o valor que a Câmara ia ter que pagar no FAM. Alguns estarão lembrados disso. Esta campanha tem a ver com uma questão que já debatemos aqui, que é o aumento das tarifas, que foi de facto decidido pelo anterior governo em relação ao CIMAR. Faço notar que a Câmara, apesar de a legislação sobre esta matéria e as decisões sobre esta matéria terem sido tomadas até alguns meses antes das eleições, a Câmara teve o cuidado de não fazer esta campanha no período eleitoral, procurou um período que já não estivesse no âmbito dessa disputa eleitoral, porque aí sim se poderiam levantar questões em relação ao objetivo da campanha, e esta campanha não só refere quem tomou a decisão, como exige ao atual governo a revogação já. Portanto, é uma campanha que também se dirige para o atual governo, e queria dar este esclarecimento, porque penso que é justo e é importante. Senhora Vereadora. Senhora Vereadora Maria Eugénia Coelho. Muito boa noite a todos. De facto, a atribuição dos transportes para visita de estudo tem normas, e que são sumariamente as seguintes. Para cada aluno do JI, do Jardim de Infância e do primeiro ciclo, é atribuída a possibilidade de ter duas visitas por ano. Portanto, abrange todo o universo das escolas, duas visitas por ano, e que no segundo e terceiro ciclo há uma fórmula própria, porque de facto não abrange todos os alunos. A calendarização dessas visitas é avisada, os agrupamentos são avisados previamente, com muita antecedência, no sentido de poderem marcar o destino para que querem. E este ano houve também ainda uma alteração. Nos dias em que os autocarros são atribuídos às escolas, que até aqui faziam apenas uma visita, uma viagem para o sítio de destino e para o regresso, o próprio agrupamento pode rentabilizar esses autocarros de modo a que possam fazer mais do que uma viagem. Concretamente, no que diz respeito ao agrupamento de escolas da Portela, portanto, as normas são estas, mas é preciso também associar o facto de a cada associação de pais é também atribuída duas visitas por ano. O agrupamento de escolas da Portela tem quatro associações de pais. Também à Portela, no âmbito do apoio a projetos socioeducativos, é atribuído um conjunto, não sei o número preciso, mas significativo, de viagens para o acampamento que fazem anualmente, geralmente fora do distrito de Lisboa. E ainda foram atribuídos autocarros para um projeto específico no âmbito da robótica, para, nomeadamente para Aveiro, para receberem uns prémios, e para todos os que solicitam, porque é um projeto específico, com muita qualidade, e, portanto, o município tem apoiado na medida da sua disponibilidade. Resta acrescentar que diariamente circulam de apoio às escolas 5 autocarros da frota municipal. Portanto, não entendo, provavelmente nas escolas tinham muita vontade de fazer mais visitas, mas de facto nós rentabilizamos ao máximo os meios que temos. Obrigada, Sra. Vereadora. Pergunto se existem mais questões a serem colocadas durante o período antes da ordem do dia. Não havendo mais questões, entramos de imediato no período do público e temos o Sr. João Reza inscrito. Muito obrigado. Boa noite, Sra. Presidente, Câmara, deputados, estimado público e ciberespectadores. Em relação ao ponto 1, tem a ver com o regulamento da Assembleia Municipal. E em relação à Constituição da República Portuguesa, nomeadamente o artigo 26 e o 37. O que é que pode realmente prevalecer numa Assembleia, existindo o regulamento da Assembleia Municipal, mas existindo a Constituição Portuguesa, nomeadamente o artigo 26 e o 37. O 37, que fala, pronto, acerca da liberdade que a pessoa tem para poder falar. Principalmente o 37. Quando, por exemplo, os 10 minutos acabam do tempo de intervenção do público e dizem que o seu tempo terminou, isso vai realmente em harmonia com o artigo 37 da Constituição República Portuguesa? Quando se fala aqui de assuntos podem não ser da competência da Câmara, mas de juntas de freguesia
e dizem para a pessoa que não é um assunto para vir a este fórum, isto também não vai contra o artigo 37 da Constituição Portuguesa. Se eu falar aqui de política, da situação nacional do nosso país, isto também não, em relação também ao artigo 37 da Constituição da República Portuguesa, e eu que tenho orgulho de ser do mesmo ano da Constituição, da criação da Constituição da República Portuguesa. Quando alguém aqui pedir novamente do público, pedir novamente a palavra para intervir, não será isto. Realmente o que é que prevalece? É o regulamento da Assembleia Municipal ou a Constituição da República Portuguesa? Esta era a questão. Em relação ao ponto 2, tem a ver com a urbanização do aqueduto em Santo Antão do Tujal. Será que é bom urbanismo, nomeadamente junto aos arcos e à Estrada Nacional 115, que foi criado ali um beco sem saída, pilaretos? Como é que é possível que, em termos, isto é mau, em termos de sossego para os moradores e circulação, é bom. Em termos de urbanismo, é péssimo, porque é um beco sem saída. Bastaria fazer um pequeno troço ou ligação com escassos metros para a urbanização do aqueduto, como eu disse, junto aos arcos e à Nacional 115. Com um pequenino troço ficaria uma ligação, urbanisticamente seria melhor. Pronto, as coisas são projetadas assim, foi aprovado assim. Acho sobre isto que poderia haver aqui realmente uma alteração. Pois também vemos nos meios rurais, locais, localidades consideradas rurais, zonas que não estão marcadas no estacionamento, são passeios, mas depois não têm lugar de estacionamento assinalado, algumas ruas também da organização. Também perderam-se aqui a oportunidade junto aos arcos, o que seria para ser a Rua dos Arcos, para ser recuperada, não foi, e está cerca de vedação no espaço que é de domínio público, que é a Rua dos Arcos e que é o jardim, o espaço público, que passou para o domínio. Há uma separação. É verdade. Também estava a falar aqui, se fosse possível retificar a posição da Câmara, nomeadamente, quando falam da estrada municipal 541. Só um momento, por favor, porque o microfone ficou sem som e é para gravar. Muito obrigado, isto foi desconto de tempo regulamentar. muito obrigado. Estava a falar, pronto, a vedação de, na urbanização do aqueduto, há lá uma vedação cerca de arame, que no domínio público, que separa a Rua dos Arcos do jardim, espaço público, também não faz muito sentido. Se for possível, a Câmara corrigir uma situação relativamente à Estrada Municipal 541. Pronto, porque se nós tivemos, não concordam comigo, o que foi pavimentado foi uma parte da Municipal 541, depois, por sua vez, vai em direção à Majoeira. O que fizeram foi a estrada que vai, a estrada para Pinteus, a Estrada Municipal 541, não concordam, não está asfaltada na totalidade. Inclusivamente, em Pinteus, quem vem de Fanhões e vem a descer, entra na localidade de Pinteus, e também já está lá um troço em muito mau estado, em estado de transitar muito difícil. Muito difícil. E se não concordam comigo, também que a estrada, a Rua São João de Brito, em Guerreiros, Loures, que está numa situação que é muito má para transitar, se concordam comigo ou não. Provavelmente não sou o único que tem esta opinião.
Realmente é péssimo a circulação nesta via, se consideram ou não prioritária. Também gostava de dizer que o município de Lisboa apresenta no seu cartaz, também faz uma campanha, onde apresenta quantitativamente o número de vias que pavimentou, tudo resumido num cartaz. Aqui em Louros vemos a revista municipal e vamos aqui, diz que pronto, foi gasto 45 mil euros no Prio Velho, 450 mil euros em Santo António dos Cavaleiros, gastaram 176 mil euros no investimento municipal. Eu tenho que ir somando com uma calculadora. Não acham que realmente Lisboa fez essa campanha dizendo quantitativamente o número de vias e que pavimentaram e que apresentaram às pessoas? Não acham que aqui em Louros também deveriam apresentar uma coisa do mesmo género? Isto é só comparativamente, eu gosto de trazer bons casos a Louros. Bons exemplos, exatamente. Gostava de dizer aqui, em relação ao supermercado, eu não vou dizer o nome, hipermercado no Infantado, que foi inaugurado recentemente, não vou dizer o nome, mas que protocolo é que foi feito com este espaço comercial? E se os lugares que eram destinados aos moradores e às pessoas dos prédios, se não foram alguns desses lugares, não foram suprimidos? É verdade que a oferta no interior desse hipermercado, a zona de estacionamento, aumentou. No entanto, aquilo que era estacionamento no exterior dessa zona, penso que algum deles terá desaparecido. E, portanto, quem não quer estacionar no interior do hipermercado que abriu agora no Infantado, tem menos lugares de estacionamento. Estamos a falar no exterior. Isto é uma questão. Também gostava de dizer aqui que, em relação ao galardão de mérito empresarial, se não acham que isto, que já são prémios e distinções a mais, troféus e galardões, medalhas e medalhões. Nós sabemos a importância que têm as empresas. No entanto, quando há uma gestão que é interrompida e entra outra gestão, depois querem demonstrar que tinham razão, porque o galardão de mérito empresarial foi interrompido. E agora pretendem demonstrar que tinham razão, que realmente se deve entregar o galardão. Porque, se, por exemplo, se o meu pai, que foi autarca, não é uma medalha, como diz a Câmara, ou um nome de rua que vai distinguir, eu penso que também não seja mais prémios ou mais galardões que vão distinguir essas empresas. Elas, acho que por si, já valem. Porque isto já existe a medalha municipal, já existe, enfim, uma série de situações. É essa a questão. Em relação às reuniões de Câmara do município de Louros, eu penso que as reuniões, que isto foi para melhor. Ou seja, as duas reuniões que eram duas reuniões por mês passaram a ser as duas domínio público, aberto ao público. Também estas reuniões realizam-se no período da tarde. Será que são às 14 horas? No entanto, a minha proposta era que, se aceitam ou não, que passem o horário ainda mais ao encontro das pessoas. Passar para outro horário, 15 horas, 16, que arranjem uma hora cada vez que vão mais ao encontro das pessoas. Acho que ainda podem melhorar mais. Eu gostaria de continuar a falar em relação, por causa do artigo 37 da Constituição Portuguesa, apesar do meu tempo ter terminado. Como esteve sem som, tem mais o saldo do minuto. Mas se já terminou as suas questões, passamos às respostas. Não terminei, só que tinha ali. É a relação ao aeroporto de Lisboa. Eu voltei sempre com a mesma questão. Eu acho que não será Louros um concelho com alguma poluição, que nós temos que estudar essa poluição em alguns locais, como, por exemplo, junto ao aeroporto, por causa das populações. Temos que cobrar uma taxa ao aeroporto ou à ANA por causa dessa mesma... Tem que fazer estudos. Eu já voltei aqui várias vezes com esta questão. Nunca obtive resposta. O que eu deveria voltar sempre com a mesma questão, enquanto não tivesse resposta, porque não fui esclarecido. Acabo por desistir, não sei, dessa questão, mas pronto, para mim é uma questão pertinente.
as populações que estão junto ao aeroporto e por causa da saúde pública, e devia haver estudos, nomeadamente em relação à poluição. Nunca tive resposta sobre isto, sei que não é da competência da Câmara, no entanto o território é o território que é dos autarcas do Conselho de Loures, e sobre todas as questões deve sempre demonstrar interesse e preocupação pelo bem-estar dos lourenços. Senhor João Reza, terminou o seu tempo. Exatamente, só para desejar então um bom Natal e boas festas. Muito obrigado. Muito obrigada. Agradecemos e retribuímos as boas festas. Senhor Presidente da Câmara, para responder às questões que for possível, por favor. Muito obrigado. Peço depois que o Senhor Vereador Tiago Matias complete em relação aqui a algumas destas questões. Quanto à Municipal 541, asfaltamos aquilo que era mais urgente e estava mais degradado. Há um conjunto de outras vias que estão a precisar de asfaltamento, é por isso que demos prioridade a essa área, porque ela era extremamente carenciada, portanto é isto que tenho para dizer. Sobre o cartaz de Lisboa, se o Sr. Município João Reza viu bem o cartaz, poderá comprovar a diferença entre o cartaz de Lisboa e aquilo que vem no Jornal Municipal. É que o cartaz de Lisboa anuncia aquelas obras até 2020, portanto fala do que vão fazer, e o Jornal Municipal fala do que já está feito. É essa a diferença fundamental entre as duas iniciativas. Queria referir-me ainda em relação a três outras questões que referiu, muito brevemente. Galardão de Mérito Empresarial, não concordo com a opinião que aqui expressou, é a sua opinião, portanto penso que ele valoriza o trabalho da Câmara junto das empresas. Registamos a sua sugestão em relação aos horários das reuniões de Câmara, vamos tê-la em consideração numa futura reflexão sobre essa matéria, e agradeço muito que tenha colocado a questão sobre o aeroporto de Lisboa, porque ela permite-me dar uma informação importante à Câmara Municipal, e ainda bem que fez a pergunta, que decorre da reunião de hoje de manhã do Conselho Metropolitano de Lisboa. Ora, os municípios foram hoje informados de que ontem mesmo, numa reunião do Conselho Consultivo da ANA, tinha sido dada indicação de que está em curso a aprovação de um plano diretor do aeroporto e de que há um conjunto de questões que têm que ser rapidamente aprovadas e que têm a ver com encerramento de algumas pistas, enfim, com uma série de outras reconfigurações na área do aeroporto. Ora, nós expressamos na reunião do Conselho Metropolitano e estamos já a preparar um pedido de reunião ou à tutela ou à própria ANA para debater esta questão, as nossas preocupações em relação a esta matéria, que penso que vêm ao encontro do que o Sr. Município João Reza aqui colocou. Em primeiro lugar, nós continuamos a ter sérias restrições urbanísticas no nosso concelho, motivadas por servidões aeronáuticas que ou não têm sentido já hoje, ou se o têm, então tem de haver consequências assumidas pela ANA Aeroportos Nacionais. Isto é, se há determinadas áreas em que não se pode legalizar atividades económicas, urbanizações, porque elas violam a servidão aeronáutica e essa servidão é posterior, em alguns casos, à construção de algumas destas edificações, então a ANA tem de providenciar a realocação, a recolocação noutro sítio destas entidades, destas pessoas e destas empresas. Portanto, estamos fortemente penalizados pela questão da servidão aeronáutica. E uma outra questão também foi referida pelo Sr. Município João Reza, é a dos prejuízos ambientais. Porque nas zonas limítrofes do aeroporto, por exemplo em Camarate, que é a realidade que eu conheço bastante bem, a poluição sonora e a poluição atmosférica é muitíssimo mais elevada do que numa zona que não esteja tão próxima do aeroporto. E, portanto, é evidente que nós precisamos de continuar a pôr em cima da mesa o justo ressarcimento em relação ao município de Loures dos prejuízos, dos impactos que a presença do aeroporto aqui tem. Para além de querermos ver resolvida a questão das contingências que hoje continuam a impender sobre o nosso território e que julgamos nós, em alguns casos, são absolutamente injustificadas e não têm qualquer razão já hoje para existir. E se têm razão, então tem de haver consequências disso e quem de direito tem de as assumir. Agradeço por isso a sua pergunta e esta é com certeza uma matéria que voltaremos a abordar em próximas reuniões quando houver novidades sobre a questão. Senhora Presidente, pedi agora que o Sr. Vereador Tiago Matias
completar essas respostas. Sr. Vereador Tiago Matias, tem a palavra. Boa noite, Sr. Presidente, Srs. Deputados. Esclarecendo o Sr. o município Reza, dizer que o protocolo estabelecido com esta entidade propõe ainda que, havendo no município um conjunto de terras oriundas das obras que as obras do município necessariamente acarretam trabalhos e que tenham que ser levadas a depósito final, conseguiu-se com esta empresa, havendo necessidade de se fazer um aterro para a construção daquele estabelecimento comercial, poder protocolar de forma a que se pudesse, além de sanar os problemas de insalubridade que existiam naquele espaço devido àquela construção ilegal, aquela piscina que existia e, como todos sabem, aquele café ali naquela zona, como disse, ilegal e da qual vários munícipes tinham apresentado várias queixas de questões relativamente a insalubridades, conseguiu-se, por esta via, que esta entidade pudesse preencher a zona envolvente ao estabelecimento com um espaço verde que pensamos terminar no mais curto espaço de tempo, e assim com aparelhos de fitness, com um campo, com uma zona verde, com no fundo o início de uma zona pedonalizada e para bicicletas, podemos qualificar toda aquela zona do infantado. Podemos ainda também, por via das cedências obrigatórias da instalação do estabelecimento, poder também recuperar um parque infantil que existe e já está recuperado no centro do infantado. Portanto, pensamos que, em parceria com este particular, recuperar e requalificar uma zona muito importante da cidade de Loures. Muito obrigada, Sr. Vereador. Respondidas que foram as questões, às questões colocadas, que era possível, estamos então em condições de entrar na nossa ordem de trabalhos e passamos de imediato ao ponto número 1, proposta número 568/2015, reconhecimento do interesse público municipal na regularização e ampliação das instalações das sociedades Serra Metais, Saica PEC Portugal, Confrasilvas e Metalcário. Sr. Presidente da Câmara, julgo que Sr. Presidente, tem questões. Peço dispensa apresentações, é semelhante a outras propostas que já foram apresentadas nesta Assembleia Municipal. Muito bem, pergunto a algum dos senhores representantes que quer usar a palavra sobre esta matéria. Não querendo, estamos então em condições de votar. Jorge Antunes, peço desculpa. Não, foi um problema de deslocação. Estava a brincar, Sr. Presidente. É uma coisa muito simples, apenas que por motivos profissionais há uma destas entidades que tem uma relação profissional comigo e como tal, diria que gostaria que ficassem até que eu não vou votar, estarei ausente. Neste ponto. Muito obrigado. Muito bem, que fica registado em ata que o representante Jorge Antunes não participou na discussão e votação deste ponto, devido às incompatibilidades previstas na lei. Proposta número 568/2015. Quem vota contra? Quem se abstém? A proposta foi aprovada por unanimidade. Pergunto, declarações de voto? Carlos Teixeira. Boa noite, Sra. Presidente, Sr. Presidente da Câmara, Sras. E Srs. Vereadores, caros colegas eleitos na Assembleia Municipal, técnicos do município, público em geral. A bancada do Partido Socialista congratula-se com o facto de serem presentes à Assembleia Municipal propostas referentes a 4 empresas para a aprovação da Declaração de Interesse Público Municipal, visando esta decisão criar condições para a sua regularização ou licenciamento. Um louvor muito especial para a equipa técnica da Divisão de Atividades Económicas pelo elevado profissionalismo. Muito obrigado. Pergunto se mais alguém quer usar da palavra para apresentar uma declaração de voto. João Florindo. Sr. Presidente da Assembleia, Sr. Presidente da Câmara, Srs. Vereadores, colegas da Assembleia, técnicos do município público aqui presente. Portanto, mais uma vez, congratular-me com esta aprovação por unanimidade. Está aqui uma empresa que é a Confrasilvas, que é da Freguesia Santão e São João Leão do João, e digamos que é mais um passo em frente para que as empresas possam manter-se na nossa freguesia, no nosso concelho. Isto é uma mais-valia, cria postos de trabalho, portanto é importante que isto aconteça, e por isso aqui também dirigir uma palavra de apreço a esta Assembleia e também ao órgão Câmara Municipal, que também aprovou
este ponto por unanimidade. Senhor Presidente da União de Freguesias de Santo Antão e de São Julião do Tejal, usou a declaração de voto em nome individual, certo? É porque eu tenho um outro pedido da mesma bancada e só poderei dar a palavra se tivesse sido em nome individual. Em nome individual, certo? Senhor Presidente da União de Freguesias, Camarada de Unhos e Apelação. Senhor Presidente, Senhor Presidente da Câmara, Srs. Vereadores, caros colegas, estimado público, era para dizer que no conjunto dessas quatro firmas, uma está na freguesia de Camarada de Unhos e Apelação, que é Metalcário, dizer que o Presidente da Junta e o seu Executivo congratula-se com esta votação. Muito bem, passamos então, não havendo mais pedidos, passamos ao ponto 2 da Ordem de Trabalhos, proposta número 529/2015, Constituição do Júri de Recrutamento e Seleção de Candidatos para o cargo de Direção Intermédia de Primeiro Grau de Comandante da Polícia Municipal. Este ponto terá votação secreta. Pergunto à Câmara Municipal, na pessoa do Sr. Presidente, se quer usar a palavra sobre esta matéria para fazer alguma apresentação ou se dispensa esse uso da palavra. Sr. Presidente, dispensa. Peço aos serviços, por favor, que distribuam os boletins de voto para podermos a seguir proceder à votação. Senhores representantes, hoje a título excepcional e seguindo uma sugestão feita pelo plenário na sessão anterior, a Dona Emília passará a urna pelos senhores representantes, confiando que todos colocarão o seu voto. A mesa conferirá se estão o número de votos equivalente ao número de presentes e depois passaremos à contagem. Como estamos em época natalícia, não quero que os senhores representantes estejam a levantar-se digamos que é uma prenda natal. Senhor representante Pedro Cabeça, quer se levantar para votar. Oh, senhora presidente, eu não sei, provavelmente foi na última votação que não votei, que não ouvi esta conversa, mas é assim, isto já há uns tempos foi tentado. Não é muito agradável para a funcionária e por isso foi... voltámos ao método de irmos nós votar. Eu acho que é uma situação que não nos custa nada levantar e ir votar do que andar a senhora a recolher. Acho que não nos fica bem sequer. É só isso. E era uma sugestão, e deixava aqui. Porque isto já aconteceu uma vez e retirámos por causa disso. Todos nós entendemos que não era a melhor solução. Eu concordando consigo, houve várias reclamações na última votação secreta que houve por haver levantamentos das cadeiras para vir votar pelo incómodo que era. Daí ter surgido isto e eu não faria esta sugestão se não tivesse anteriormente, evidentemente, havido aqui uma conversa com a Dona Emília, mas sim, procederemos à chamada e então viremos todos aqui. Peço, por favor, ao Sr. Segundo Secretário que comece a chamar os senhores representantes para virem votar. Vamos então começar a chamada. Começo pelo Sr. João Mendes Alexandre. Dona Lisete Braga do Carmo. Pergunto se todos os senhores representantes têm boletim de voto ou se alguém por acaso não terá boletim de voto. Todos têm. Carlos Luís da Costa Gonçalves.
Maria Manuela Simões Dias, Nelson César Gonçalves Batista, Vítor Manuel da Conceição Santos, Tiago Miguel Galão Mendonça, Jorge Manuel Lopes Antunes, Sara Raquel Bordal Gonçalves, João Manuel Varandas Fernandes, Vítor Manuel Carveiro Paes, Glória Maria Trindade, Nuno Filipe Ferreira dos Santos Leitão, António Anastácio Gonçalves, Maria de Lourdes Mendes Ferreira Gonçalves, Tiago Pereira da Silva Abade, Tiago Pereira da Silva Abade, Raquel Filipa Rodrigues Duarte, Erlander Mário Carvalho Isidoro, Paulo de Carvalho Simões, Paulo Jorge da Silva Alves, Sara Simone Boa Vida Carvalho Simões Alves, José Augusto Farinha Fernandes Frazão, Judite Brás Reis Gonçalves, Pedro Cabeça, Carlos Teixeira. É o Pedro Tiago Pires, não é? É isso. João da Silva Florindo, o Augusto Manuel Glória, Arlindo Manuel Ferreira Cardoso, Hélio Alexandre Capricha Matias, João Felipe Ramos Neves, Lídia Maria da Silva Graça Mateus, Bruno Alexandre Caçador Simão, Ana Clara Pedrosa Fernandes, Beatriz Nogueira Matias, Maria Antonieta Dias Lourenço, Carlos Manuel do Carmo Gomes, João Paulo Melo Simões, Maria de Fátima Amaral, Francisco Joaquim Lourenço Pereira, Fernanda Maria Cardoso Santos, Mário Rui Pedroso Pina.
apurados que está, que estão os votos. O júri de recrutamento e seleção de candidatos para o cargo de direção intermédia de primeiro grau do comandante da Polícia Municipal foi aprovado por 25 votos a favor, 8 votos contra e 9 votos em branco. Passamos então ao ponto número 3, proposta número 549/2015, abertura de procedimento concursal comum de recrutamento para 2 postos de trabalho na categoria de engenheiros, de técnico superior na área funcional de engenharia mecânica em regime de contrato de trabalho em funções públicas por tempo indeterminado para o CIMAR. Pergunto ao Sr. Presidente da Câmara se quer usar a palavra nesta matéria. Também não. Pergunto se algum dos senhores representantes quer usar a palavra sobre esta matéria para questionar alguma coisa. Não. Passamos à votação, então. Proposta número 549/2015. Quem vota contra? Quem se abstém? Foi aprovada por unanimidade. Pergunto se existem declarações de voto. Não havendo, passamos ao ponto número 4, proposta número 566/2015, admissão de 2 trabalhadores para constituição de vínculo de emprego público na modalidade de contrato de trabalho em funções públicas por tempo indeterminado, por utilização de reserva de recrutamento do procedimento concursal comum para ocupação de postos de trabalho da categoria de assistente operacional, da carreira geral de assistente operacional afetos ao Departamento de Educação. Trata-se de um ponto que já veio anteriormente aqui para outros postos de trabalho. Pergunto se existe alguma questão. Não havendo, passamos à votação. Quem vota contra? Quem se abstém? Aprovado por unanimidade. Ponto número 5. Calculo que não haja declarações de voto. Ponto número 5, proposta número 544/2015. Autorização prévia da repartição de encargos e assunção de compromissos plurianuais relativos a despesas que não lugar em cargo nos anos de 2016, 2017, 2018 e 2019, no âmbito do procedimento para aquisição de gás natural para a Câmara Municipal de Loures e agrupamento com o município de Odivelas e GES Loures. Sr. Presidente da Câmara, pergunto se quer usar a palavra. Por favor, tem a palavra. Muito obrigado, Sra. Presidente. Muito brevemente, para assinalar que no quadro da política de concurso em agrupamento que o município tem vindo a seguir, com resultados bastante positivos, este concurso é o primeiro a que se junta também, em que se junta também o município de Odivelas, que, desafiado para estudarmos a possibilidade de o fazermos onde isso for vantajoso para ambos os municípios e outras entidades municipais do município de Loures e Odivelas, acedeu e este é o primeiro concurso que vem, portanto, nesse figurino que nos cria a convicção de que se traduzirá em ganhos para ambos os municípios, para o CIMAR e para as empresas municipais. Muito obrigado. Muito obrigado, Sr. Presidente. Pergunto se algum dos senhores representantes quer usar a palavra sobre esta matéria. Não havendo nenhum pedido de inscrição, passamos à votação. Proposta número 544/2015. Quem vota contra? Quem se abstém? Podem baixar os braços. A proposta foi aprovada por maioria com 15 abstenções e restantes votos a favor. 27 votos a favor. Pergunto se existem declarações de voto. Não é... Carlos Gomes, da CDU. Boa noite, Sra. Presidente, Srs. Secretários, Sr. Presidente da Câmara, Sras. E Srs. Vereadores, restantes eleitos, estimado público. Gostaríamos mais uma vez de frisar a importância e a visão no caminho traçado por este Executivo no que concerne à estratégia adotada para os concursos de aquisição de importantes bens necessários ao funcionamento do município e das empresas municipais. A estratégia de concurso por agrupamento tem permitido poupanças muito importantes para o município, se tivermos em conta este concurso que aprovámos, isso é evidente. No último concurso para aquisição de gás natural, também já feito em agrupamento de identidades adjudicantes, permitiu só na GES Loures, principal entidade na aquisição de gás, uma poupança de algumas dezenas de milhares de euros ano, uma descida acentuada do anterior preço. Tendo em conta a realidade financeira da GES Loures, é de facto importante a importante poupança. Com a proposta que hoje a Câmara Municipal nos trouxe, é dado mais um importante passo no caminho iniciado ao município de Loures, junta-se agora o município de Odivelas, aumentando assim a dimensão do concurso.
fator para potenciar o interesse dos concorrentes e daí poder vir um aumento da perspectiva da poupança. A junção do município de Odivelas neste concurso e nesta estratégia de concurso por agrupamento é também prova da capacidade deste Executivo de pensar para além do óbvio, da sua capacidade de inovar, da sua capacidade de diálogo e entendimento com outras entidades, sem prejuízo, bem pelo contrário, da defesa dos interesses do Conselho e numa clara diferença do passado bem recente. Muito obrigada, Sr. Representante. Continuando, não havendo mais pedidos de declarações de voto, passamos ao ponto número 6 da Ordem de Trabalhos, proposta número 545/2015, autorização prévia da repartição de encargos e assunção de compromissos plurianuais relativa a despesas que dão lugar a encargo nos anos 2017, 2018 e 2019, no âmbito do procedimento para aquisição continuada de combustíveis para a Câmara Municipal de Loures, em agrupamento com o CIMAR. Sr. Presidente da Câmara, pergunto se existe... Não quero usar a palavra. Pergunto se algum dos senhores representantes tem alguma questão a colocar. Sr. Representante Castro Teixeira. Boa noite, Sra. Presidente. Sr. Presidente da Câmara. Eu tenho apenas duas questões a levantar. A primeira, na linha G, no último parágrafo, diz o seguinte. O procedimento é desenvolvido segundo os ditames de uma contratação pública ambiental e socialmente responsável, daí que incorpore critérios ambientais e sociais. Eu procurei em todos os documentos e não tive oportunidade de observar quais eram esses critérios e em que é que se basearam para colocar esta cláusula aqui neste documento, porque não quando se falou ainda há bocado numa declaração de voto, falou no passado havia critérios e sabia-se o que se pretendia. Daqui não é claro, naturalmente poderá haver, mas não são visíveis. Portanto, gostaria de saber quais são esses critérios ambientais e sociais referidos no documento. Por outro lado, na linha G também, no primeiro parágrafo, faz-se referência a 25 cartões com fixação de quantidades globais, cartões eletrónicos. Gostaria de saber qual é o destino destes cartões, se porventura são os designados, o antigo designado cartões de frota, ou se são o tipo de cartão. E depois, se foi salvaguardado o interesse do município, porque neste contrato o município de Loures entra apenas neste consórcio a partir de 1/7/2017, portanto o consórcio entra em vigor em 1/7/2016, mas o município de Loures só entra em 1/7/2017. Se estes 25 cartões, porventura, são cartões de frota, para os autocarros, para viaturas do município, como é que o município vai funcionar sem estes cartões durante o primeiro ano? Porque o município de Loures só faz parte do consórcio a partir de 2017 e os cartões vêm em 2016. Em condições é que são utilizados estes cartões? Só isto. Mais alguma questão para ser colocada? Bruno Simão. No âmbito da discussão deste ponto, gostava também de colocar à Câmara uma questão, uma vez que foi aqui referido que em concursos anteriores havia um conjunto de contrapartidas no contexto da sustentabilidade ambiental, se a Câmara tem informação no âmbito desses concursos e desses procedimentos, qual o nível de execução dessas mesmas contrapartidas? Pergunto se existe mais alguma questão a ser colocada à Câmara Municipal. Posso passar a palavra à Câmara Municipal, Sr. Representante? Sr. Presidente, a Câmara tem a palavra para responder às questões colocadas. Muito obrigado. Vou tentar, Sra. Presidente. Em relação às regras ambientais, elas são as que estão definidas nos documentos que o município tem para todas as suas contratações e, portanto, são esses que os concorrentes têm que respeitar. Em relação aos cartões, são, de facto, os cartões para utilizar, especialmente para os autocarros e noutras locações em que o atestar no depósito da Câmara não é suficiente, por serem deslocações maiores, mas mantemos uma firme política de reduzir ao mínimo a utilização desse tipo de cartões e, portanto, utilização
preferencial do posto de abastecimento municipal. Quanto ao diferimento das datas, ele tem a ver com o facto do município de Loures ter um contrato ainda em vigor até um momento um pouco posterior, portanto, é esse que o senhor representante Carlos Teixeira referiu, e, portanto, há este diferimento, porque aqui ainda temos contrato de combustíveis. Neste momento, não tenho aqui uma lista exaustiva da execução de contrapartidas de concursos anteriores deste tipo, mas a informação e a referência que tenho é de que elas foram relativamente de baixa execução. Mas não tenho um pormenor dessa execução e da execução dessas contrapartidas. Pergunto se existe mais alguma questão colocada pelos senhores representantes. Senhor Presidente Carlos Teixeira. É só para tentar perceber aqui esta última parte, relativamente ao facto de ser referido que está incorporado. Vamos acreditar que o município irá beneficiar desses critérios ambientais e sociais. A minha preocupação é apenas saber se, porventura, está salvaguardado neste ano em que o município, portanto, isto é um acordo de três entidades, porque quando se juntam várias entidades, tem vantagens e tem inconvenientes, nomeadamente este diferimento que o Sr. Presidente referiu muito bem. A Câmara tem mais um ano de validade, nós vamos fazer um concurso que para uns é 3 anos e para outros é 2, e, portanto, há que salvaguardar esta situação. O limite e a poupança, naturalmente, que está estabelecida, o máximo de utilização do cartão é 1000 litros, portanto, é o que sempre foi fixado ao longo dos anos, portanto, esse limite, e prevê-se que normalmente se utilize menos. Há uma vantagem que o combustível cada vez está mais barato, felizmente, tem redução de custos para o município, não por qualquer ação direta, mas porque o combustível reduziu nos últimos 4 anos mais de 25%, portanto não há qualquer ato de gestão importantíssimo que levasse a combustível baixasse. É o petróleo que estava a 80 dólares, agora está a 40, e portanto não é a gestão do município, é a conjetura, e ainda bem para o município e para os municípios de Loures. Agora, não há nenhuma coisa inventada para reduzir os custos, é a natureza das coisas. Agora, é neste período de um ano, se está salvaguardado ou não a utilização do combustível, porque vai entrar em vigor para duas entidades e há uma terceira, que é a Câmara, que só entra um ano depois. Se está salvaguardado no contrato, isto pode ter havido um lapso, eventualmente, se está salvaguardado no contrato este hiato de tempo de um ano entre o contrato da Câmara e das outras duas entidades. Está salvaguardado, é uma questão apenas processual, não é mais nada. Não estou a criticar, estou apenas se foi salvaguardada ou não esta situação. Sr. Presidente da Câmara. Muito obrigado, Sr. Presidente. Sr. Representante Carlos Teixeira, a Câmara tem um contrato em vigor para abastecimento de combustível que cobre ainda o ano de 2016, tanto para fornecimento do posto como para os cartões que o Sr. Representante já referiu. Por isso é que este concurso só se aplicará à Câmara de Loures em 2017, porque até lá todas as necessidades da Câmara de Loures estão cobertas pelo concurso que já foi aprovado aqui há uns tempos atrás, aqui, inclusive aqui na Assembleia Municipal. Portanto, não há nenhuma dificuldade nisto. Como é que se faz? Cada entidade tinha contratos com términos em datas diferentes e fez um concurso adaptando o início para cada entidade ao términos que tinha dos contratos anteriores. É só isto. Portanto, não há nenhum momento em que não exista fornecimento de combustível em proposto ou utilização de cartões. Não é verdade que as poupanças tenham a ver com o abaixamento do preço do petróleo. Naturalmente que o abaixamento do preço do petróleo tem vantagens para quem consome combustíveis. Mas estes concursos são feitos, o preço que se apresenta nestes concursos é a bonificação em relação ao preço médio do petróleo. Portanto, é aí que os concorrentes apresentam mais ou menos bonificação. Se o litro do combustível tiver a 1 euro, por exemplo, na média, penso que é da semana anterior, o que temos é que uns concorrentes apresentarão uma bonificação de X, outros de Y, abaixo desse euro. Isso é que é o concurso. E é aí que temos obtido ganhos por termos um concurso em agrupamento. Portanto, o que se concursa não é o preço bruto, digamos assim, é a bonificação em relação ao preço de mercado num período anterior. Nem podia ser de outra maneira, porque os concorrentes não conseguiriam
apresentar um preço fiável, porque se queria, razoável, porque se quereriam precaver de um eventual aumento do preço do combustível que os penalizasse. Portanto, o que se concursa é a bonificação em relação ao preço médio de um período anterior. Senhores representantes, mais alguma questão a colocar à Câmara Municipal? Não havendo, passamos à votação da proposta número 545/2015. Quem vota contra? Quem se abstém? Podem baixar os braços. A proposta foi aprovada por maioria, com 15 abstenções e 27 votos a favor. Pergunto se existem declarações de voto. Pedro Cabeça, está a pedir a palavra para declaração de voto? Não. Não havendo declarações de voto, passamos ao ponto número 7, proposta número 567/2015, autorização prévia da repartição de encargos e assunção de compromissos plurianuais relativa a despesas de alocar encargo nos anos 2016, 2017, 2018 e 2019, no âmbito do procedimento de locação de equipamentos multifuncionais para a Câmara Municipal de Loures. Senhor Presidente da Câmara, pergunto se quer usar a palavra. Algum dos senhores representantes quer colocar alguma questão? Muito bem, passamos à votação. Proposta número 567/2015. Quem vota contra? Quem se abstém? Podem baixar os braços. A proposta foi aprovada com 16 abstenções e 26 votos a favor. Pergunto se existem declarações de voto. Não existem. Ponto número 8, proposta número 572/2015, contratação de empréstimo de curto prazo até o limite máximo de 6 milhões de euros. Pergunto se a Câmara quer usar a palavra. Senhor Presidente da Câmara, tem a palavra. Muito obrigado, Senhora Presidente. É uma breve explicação. A proposta tem a ver com uma operação que a Câmara habitualmente faz e que pretendemos que entre em vigor no início do ano de 2016. Chamo só a atenção para o facto de a proposta assentar na escolha da proposta apresentada, passa a repetição, pela Caixa Geral de Depósitos, apesar de o spread apresentado pela Caixa não ser o mais baixo a concurso. Contudo, como a Caixa, na sua proposta, reflete a Euribor negativa no próprio spread, isto é, estando a Euribor negativa, isso tem um reflexo no abaixamento do spread, o balanço financeiro para o município é mais vantajoso com esta taxa de 0,98% do que com a taxa de 0,90% que foi apresentada por uma outra instituição financeira, mas que não faz refletir a Euribor negativa no próprio spread. E é essa a razão por a escolha ter sido pela proposta que tem menores encargos financeiros para o município, embora não seja a proposta com o spread mais baixo. Pergunto se algum dos senhores representantes quer colocar alguma questão. Não havendo questões a colocar, passamos à votação. Proposta número 572/2015, contratação de empréstimo de curto prazo até o limite máximo de 6 milhões de euros. Quem vota contra? Quem se abstém? Pode baixar os braços. Foi aprovado com 16 abstenções e um voto contra e 26 votos a favor. Pergunto se existem declarações de voto. Peço desculpa, 25 votos a favor. João Alexandre, PCTP MRPP. Muito boa noite a todos. O meu voto foi contra porque entendo que com a aprovação desta proposta, os lourenses ficaram mais pobres, 6 milhões de euros. E penso que com isso basta para justificar o meu voto contra. Obrigado. Pergunto se existe mais alguma declaração de voto. Não havendo, passamos ao ponto número 9, proposta número 550/2015, isenção do pagamento de IMI sobre prédio urbano localizado na freguesia de Loures da propriedade da GES Loures. Senhor Presidente da Câmara, pergunto se não existe alguma questão por parte do plenário. Não existindo, passamos à votação. Quem vota contra? Quem se abstém? A proposta foi aprovada por unanimidade.
com 42 presenças no plenário. Ponto número 10, proposta número 573/2015, contrato interadministrativo de delegação de competências do município de Loures na União das Freguesias de Camarato, Unhos e Apelação, relativa à gestão, manutenção e conservação do Moinho da Apelação. Sr. Presidente da Câmara, pergunto se existe alguma questão. Alguma questão por parte do plenário relativamente a este contrato interadministrativo? Não existindo, passamos à votação. Proposta número 573/2015. Quem vota contra? Quem se abstém? A proposta foi aprovada por unanimidade. Pergunto se existe alguma declaração de voto sobre... Senhores representantes, está um pouco de barulho a mais de fundo no plenário. Não havendo pedidos para declaração de voto, passamos ao ponto número 11, proposta número 583/2015, constituição de direito de superfície a favor da Associação Humanitária dos Bombeiros Voluntários de Camarate sobre prédio urbano de propriedade municipal. Não existe nenhuma questão, penso eu. Podemos passar à votação. Quem vota contra? Quem se abstém? A proposta foi aprovada por unanimidade. Dê-nos, por favor... Declarações de voto existem? Sr. Presidente da União de Freguesias de Camarato, Unhos e Apelação. Dizer porque é que votas a favor, não te esqueças disso. Boa noite a todos. Gostaria de congratular-me com a aprovação destes dois pontos e realçar finalmente a constituição do direito de superfície a favor da Associação Humanitária dos Bombeiros Voluntários de Camarate, que já o merecia, já há muito tempo. Antes de passarmos à leitura da ata em minuta, o Sr. Presidente da Câmara pediu a palavra a título excepcional, penso, para algo que todos gostaríamos de ouvir. Há pelo menos a maioria, pelo menos. Muito obrigado, Sra. Presidente. É só para desejar a todos umas boas festas, um Feliz Natal e um bom ano de 2016 e que vos traga o que pretendem a nível pessoal e que seja um ano muito feliz para todos. Muito obrigado. Agora, só mais uns minutos, por favor. Eu sei que hoje... Eu sei que estamos a acabar muito cedo. Estamos todos imbuídos de espírito natalício. Eu vou passar a palavra à Sra. Primeira Secretária para ler a ata em minuto, sem a qual as nossas deliberações não têm eficácia. Portanto, peço um pouco mais de silêncio na sala e um pouco mais da vossa atenção. Sra. Primeira Secretária, tem a palavra. Quinta sessão extraordinária, 17 de dezembro de 2015. Deu-se início à reunião às 21h07 no Palácio dos Marqueses da Praia de Monforte. No período prévio, o Presidente da Junta de Freguesia de Fanhões, António Dias Emílio, justificou a ausência na reunião por motivos de saúde. Período antes da ordem do dia, foram apresentadas três moções pela CDU. Documento 1, pela manutenção da empresa Triunfo em Sacavém e pela salvaguarda dos postos de trabalho. Documento 2, em defesa dos serviços públicos da água, saneamento e resíduos. Documento 3, ensino artístico. Foram todas aprovadas por unanimidade com 40 presenças. No período da ordem do dia, o ponto 1 foi aprovado por unanimidade e foram feitas declarações de voto por Carlos Teixeira, do PS, João Florindo e Arlindo Cardoso, da CDU. O ponto 2, foi aprovado por votação secreta, com 25 votos a favor, 8 contra e 9 brancos. O ponto 3 foi aprovado por unanimidade, o ponto 4 foi aprovado por unanimidade, o ponto 5 foi aprovado por maioria e foi feita uma declaração de voto por Carlos Gomes da CDU. O ponto 6 foi aprovado por maioria, o ponto 7 foi aprovado por maioria, o ponto número 8 foi aprovado por maioria e foi feita uma declaração de voto por João Alexandre do PCTP-MRPP. O ponto 9 foi aprovado por unanimidade, o ponto número 10 foi aprovado por unanimidade, e o ponto número 11 foi aprovado por unanimidade, tendo sido feita uma declaração de voto por Arlindo Cardoso, da CDU. Lida que foi a ata em minuta, não havendo nenhuma questão. Quem vota contra, quem se abstém, aprovada por unanimidade. Festas felizes para todos, voltaremos a encontrar-nos em 2016.